Glória a Deus, Deus tem uma palavra para o teu coração. Aleluia, nessa noite o Senhor fala para você, não abandona o barco. Aleluia, porque eu estou contigo, diz o Senhor. Aleluia, glória a Deus, seja qual for o vendaval. Aleluia, as águas podem estar entrando no teu barco, mas você não vai perecer, você não vai morrer, porque o Senhor guerreia por ti, o Senhor peleja por ti. Aleluia, nessa tempestade é o Senhor que te livra. Aleluia, o Senhor manda você ter bom ânimo. Aleluia, não temer, porque Ele está contigo para te livrar. Ele está contigo para te dar vitória. Amém? Você crê? Você recebe essa palavra nesta noite? Você pode tomar posse do teu milagre em nome de Jesus. Deixa aí nos comentários. Eu creio, eu recebo. Eu tomo posse do meu milagre. Você não está sozinho, você não vai perecer. O mar, aleluia, não vai te afogar, porque Deus é contigo para te dar o grande livramento. Amém? Deus abençoe.